Thank you.
rapaziada, esse conteúdo aí ficou pesado de verdade, tá ligado? Nós ficamos, mano, esse conteúdo demorou 4 dias, tá ligado? Pra gente conseguir fazer, mano. Deu muito trabalho de verdade. Então nada mais justo do que você chegar de voadora no like aí, né, mano? Pra ajudar nós a esse conteúdo chegar ao máximo possível de pessoas, tá ligado? Porque esse conteúdo aí, mano, vou falar pra você, deu muito trabalho. Tudo isso pra trazer um conteúdo de excelente qualidade pra você, beleza? Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreve aí, ativa a notificação pra ficar sempre por dentro desse conteúdo pesado que a gente posta direto. E outra fita também, todas as máquinas que você quiser adquirir, mano, tem um link aqui na descrição, você pode clicar no link lá e lá na loja comprar, pode pá que, mano, é o melhor preço da atualidade, fechou? Então é isso aí, família, espero que vocês tenham curtido o conteúdo, mano. Tamo junto e nos vemos no próximo vídeo, certo?